Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui para fazer um vídeo mostrando as minhas duas roupas tie-dye. É isso aí, gente, vocês estão ouvindo roupas tie-dye. Então vamos lá pro vídeo, mas antes já vai dando seu like, se inscreva no meu canal e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. E vamos lá! Bom, gente, a primeira roupa tie-dye que eu vou estar mostrando para vocês é essa aqui. Bom, deixa eu só tirar isso aqui, pronto. Ó, gente, ela é assim. O short dela tem essas cores, rosa com azul, tem verde também aqui, ó. E a blusa, que é esse conjunto assim, com rosa aqui, aqui tem azul também, tem verde, é a mesma coisa, gente. Ó que linda essa roupa. É top, gente. Olha que linda. Aqui é o conjunto, mas bem bonita. Eu amei. E é bem confortável, aqui tem duas almofadinhas, bem gostosinhas. E esse é o primeiro conjunto, gente. Eu adorei, basicamente. Esse aqui é o segundo, galera. Esse aqui eu gostei mais do que esse. E coloquem aqui embaixo nos comentários qual conjunto vocês mais gostaram, tá bom? Bom, esse aqui já tem um amarelo mais chamativo, como vocês estão vendo, ó. O short amarelo com verde, azul, roxo. Aí, ó, rosa. Aí aqui, ó, a camisa rosa, amarelo, azul, verde, essas coisas. Aqui também tem a almofadinha, ó. Mesma coisa da outra, gente. E aqui é o conjunto. Bom, esses aqui foram os dois conjuntos que estou aqui pra mostrar pra vocês. E comentem aqui embaixo qual dos conjuntos vocês mais gostaram. Se esse, o conjunto 1 ou o conjunto 2. Bota aqui embaixo, hashtag conjunto 1 ou conjunto 2. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando de deixar o seu like, se inscrever no meu canal e ativar o sininho das notificações para sempre ver de novo. Tchau!